Fala galera, tudo beleza com você? Aqui fala o Gabriel. E hoje eu vou estar trazendo o nosso episódio da série que vocês tanto amam, de Pokémon Emerald. Então vamos lá trazer. Eu ia gravar desde Fringer, mas como o meu Firefox não tá rodando bem, vou ter que trazer Pokémon. Aí depois eu vou ver uma maneira de como deixar o Firefox mais rápido. Deixa eu ver se eu acho o Pokémon que eu quero aqui. Muito raro de encontrar aqui. Pokémon que eu quero pra minha equipe é muito apelão. Ah, deixa eu achar esse Pokémon. Não, é muito difícil, galera. Só o Pokémon que eu tô procurando. Saiu aqui, parece que fugiu. E aí, esse aqui? Eu tô muito batalha. Que sorte. E vamos lá. Tô sem chat nenhum, sem nada. O Pokémon que eu vou trazer pra minha equipe, vocês vão decidir se é o Pikachu ou o Electrike. Eu também, galera, vou capturar o Larvitar, que eu evolui para Tiranitar. Que o Tiranitar mata lendário muito fácil. Então acho que vai ser bom se eu capturar o Tiranitar. E o nosso Torch que aprende Ender. Acho, galera, que aqui vem de Repel. Tem certeza. Deixa eu ver aqui, ó. Não vem de Repel. Eu acho que só é lá em Dulford mesmo. Chegamos em Petalburg. É só pegar reto para toda a vida. Esse é o galera do reto. Agora vamos dar uma passadinha no centro Pokémon. E já vamos seguir a nossa jornada. Pokémon. Vou ir pra cá. Aqui é o líder do ginásio. Vocês entram. Vamos então achar o Gardevoir, galera. Vocês estão percebendo que o jogo tá dublado 100%. Quase 100%. É só você segurar a barra de espaço
que aí vai passando. Eu tô segurando barra de espaço pra passar melhor. O webcam. Vamos ver se os Pokémon você pode achar aqui. Blotted. Galera, eu vou ter que dar um corte e eu já volto. Então, galera, eu voltei. Tem que regular um negócio aqui. Vamos lá, e nós vai pra cá e vai chegar no Scott. Galera, eu esqueci de falar. Eu vou falar meio baixo que eu tô com dengue. Deixa eu ir aqui. E eu vou fazer essas batalhas aqui. Uma batalha. Foi cheio. Uma batalha errada. Zigzagou o Thor. Tchau. Tchau. Vou dar um corte, galera, até achar o Pikachu. E eu já volto. Então, galera, eu voltei. Acabei de ganhar uma batalha de treinador aqui. E eu tô tentando achar o Pikachu, só que eu não consigo. E a filha tem uma batalha contra a Team Aqua. Já vai começar quem foi Tiana, só que não vai adiantar nada. Tá crítico. Foi um hit. Deixa eu dar um reto aqui, galera. Deixa eu ver um reto. Tirei aqui. O Zigzagão não adianta nada. Galera, eu vou tentar o último. Galera, eu vou tentar a última vez. Como que é? Vou tentar achar o Pikachu. Então, já volto. Então, galera, eu vou ter não conseguir achar o Pikachu. Eu vou tentar a última vez. Correu até eu passei o efeito. E o Pikachu, galera. Vamos capturar, não, mano. Não! Vamos ver se eu acho o outro. Ah. Desde eu tenho meu paralisial. Paralisial.
Não mata. Me matou, galera. Cara, vamos partir para as pokebolas. Yes, e nós capturamos um Pikachu, galera. Yes, deixem o like se vocês quiserem o nome do Pikachu. É só pedirem. Acho que tem uma batalha em dupla, galera. Vou usar uma pote ou uma Pikachu. Vamos lá. Choque no Lothar. Acho que vai matar o Lothar, galera. Eu não sei, não tenho nem certeza. Morreu. E nós chegamos na cidade de Restibord City. Primeira coisa que nós faz aqui em Restibord City, só você ir aqui e falar com esse cara aqui, que ele vai te dar a Game 1, o Cut, o Cortar. E eu vou curar meus pokémons. E eu vou ter que dar um corte, né? Pra treinar. Já volto. Então, galera, eu voltei. Oh, putz, esqueci de treinar. Então, galera, eu voltei, eu acabei de upar meus pokémon. Isso, mano. Eu já fiz uma batalha com vocês viram aqui. Já era isso. Pronto, galera. E eu não sei tipo é esse o ginásio. E eu vou começar com eu fiz uma burrinha. Não. Deixa eu perder. Tá. Então, galera, eu vou dar um corte. Vou upar até celular. E foi isso. Vou deixando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Eu fui. Tchau, tchau!